Fala pessoal, beleza? Valentim diretamente da área externa do meu canaril. Muito tempo que esse canal. Acho que você apareceu uma vez só, viu? Fala seu nome pra galera. Acir. Acir de onde? Acir lá do São Geraldo. Belo Horizonte. E esse rapaz do seu lado aí? É o Hugo, ele. Fala, Hugo. É o Hugo, lá do São Geraldo também, vizinho do Acir lá, a gente tá... ia criar lá. É, você tá com vergonha, Hugo? Nada. Ah, sem vergonha. E o bom é que vocês dois estão aqui, lá, ó. Cruzeirão atrás de vocês aí, que bom, rapaz. Cruzeiro, né? Galão da massa, né? Que galão. 10 pontos na frente do Cruzeiro no Brasil. Ah, também só tem isso pra disputar. Só. Aqui. O que você tá fazendo aqui? Vim buscar os canarinhos que eu ganhei na rifa, né? Caramba, olha o tanto de canário que esse cara ganhou. Mostra aí, Hugo. Mostra mais. Olha, olha. Que isso. Meu pai já chega falando ali, né? É. Satisfeito? Nossa, maravilhoso. Ó, gente, quem não sabe, o Assi é tipo assim, o... Hexa, penta, hepta campeão de rifa e é o cara que mais comprou rifa desde a história desse país. Desde que você criou essa rifa. Desde quando eu criei rifa, o cara compra 40, 50, número 60. Esse que é o Assi, ó. Tá vendo aí? Vocês parabenizar lá. Isso. Uma rifa que fechou. Que é o cara corajoso, que eu falo assim, risca. Gente, fecha. Aí o cara ganhou quatro, brinde, dois brindes, mais quatro canários. O pessoal não arrisca, pô. Mas assim, continua não arriscando, gente. Deixa pra mim que eu tô arriscando. Deixa só pra ele. Manda um recado pessoal lá, Assi. Gente, feliz demais. Canaril do Valentim acolhe a gente com muita alegria. Um cara sensacional. Obrigado. E vamos dar apoio. Vamos pegar as rifas, vamos fechar as rifas direitinho. A gente nunca recebe canário meia boca. É sempre canário de qualidade. E assim... Não vamos encontrar outra pessoa, esquece canaril, não vamos encontrar outra pessoa com o coração que esse menino tem não. Indiferente de canário ou não, ele recebe a gente com muito carinho, o pai dele também. Então assim, parabenizar o canaril dele e vamos seguindo em frente. Muito vamos obrigado. Na vida. Muito obrigado. Fala Hugo. Lá, Hugo. Fala lá, Hugo, você que é um cara que gosta de falar. Eu só tenho a agradecer muito ao Valentim, ele é um cara que ajuda a gente demais. Toda dúvida que a gente tem, a gente conversa. Ele não é aquele criador que está escondendo as coisas da gente, pelo contrário, ele está sempre querendo que a gente aprenda cada vez mais. E a gente está crescendo, vai evoluindo. E eu tenho que agradecer cada vez mais. Ele já me deu mais um canário, eu vim aqui hoje, que ele me deu mais um canário. Mais um presente. Um cara desse aqui, gente, não tem não como expressar não. Em palavras. Eu tenho só que agradecer. E pedir Deus para estar abençoando cada vez mais que esse projeto dele aqui, que cada vez cresça mais, que ele merece tudo de bom. Obrigado, vai ganhar mais três canários. Ah, sei lá. Pessoal, é isso aí. Um beijo no coração, vamos dar tchau pra galera. Deus valeu. Abençoe todo mundo aí.